galera, beleza? Aqui é o Ref do canal Desculpem. E o vídeo que eu vou trazer para vocês é de como consertar o reparo automático do Windows após a formatação. Então galera, esse aqui, quando você formata o computador, inicializa e vai para o reparo. Então galera, tem que continuar, voltou para uma das janelas lá e voltou para o mesmo local. Aí acabei vendo uns vídeos por conta do sufoco, vi uns vídeos no YouTube, solução de problemas, ia lá no prompt de comando e colocava alguns códigos que não dava em nada. Eu tentei muitas vezes, todos que já vi, daí vi uma coisa mais fácil, talvez já vi pessoal postando que também não deu certo, os comentários. Então eu fiz isso, ó. Primeiro eu desliguei no computador, aí você entra na BIOS. No meu caso, o computador do cliente aqui é um positivo, é o Q232A. Deixa eu ligar aqui o computador. Q2 pro BIOS. Daí eu só fiz o seguinte, galera. Eu fui aqui, é só você vir aqui no Security Boot Menu. Aí aqui vai estar Enable. Você desabilita aí, dá um ESC assim pra voltar. Missão, por favor, desabilitei. Vai no boot e caso esse fast boot aqui esteja habilitado, você desabilita ele, ok? Daí é só vir searchando, iniciando o computador. Então, quem puder dar uma força aí no canal, aí se inscrevendo, dando um like no vídeo, faz um favorzão, hein? Cara, positivo é foda. Você compra um notebook desse aqui e ganha uma aula de manutenção grátis, que é o computador dá muito problema, muito burocrático para ajeitar as coisas dele. Nossa, deu certo. Vitor é o nome do cliente, beleza? E é isso, pessoal, dando uma consertada aí, espero que tenha ajudado alguém que tivesse com a dúvida. Caso tenha outras dúvidas aí, deixa no comentário, caso não dê certo também. E é isso, brigadão aí, valeu, até mais.